Senhores Presidentes, senhores deputados, permitam-me registar com apreço esta audição e a forma como o Sr. Ministro aqui desenvolveu um conjunto de abordagens e de linhas de orientação com as quais, obviamente, só poderão merecer a concordância do Grupo Parlamentar do Partido Socialista. Gostaria também de fazer uma pequena nota prévia, dirigida aqui ao Sr. Deputado António Ventura, onde, por mais estima e consideração que possamos ter por ele, e partilhando algumas das preocupações manifestadas, fica-nos difícil continuar a assistir a este enfoque sem lhe relembrar algumas notas, sob pena de até ter o efeito contrário daquilo que aparentemente até é pretendido. Ou seja, não pode estar o Sr. Deputado aqui a dizer uma coisa e a deputada Sofia Ribeiro do PSD a dizer outra na Europa, não é? Portanto, não pode aqui estar num tom mais reivindicativo e a reclamar uma posição um pouco mais musculada nacional, e a deputada Sofia Ribeiro a manifestar satisfação com as posições da Europa sobre o futuro da PAC, não é? Portanto, é no mínimo intelectualmente, Sr. Deputado, é no mínimo intelectualmente desonesto e obviamente é uma situação com a qual não podemos pactuar e, portanto, sugere-se um melhor juízo sobre a situação, nomeadamente alguma organização prévia para podermos debater estes assuntos com a seriedade que se nos merecem. E, portanto, neste contexto, aproveitaria para deixar uma última questão ao Sr. Ministro, que é como está a decorrer a coordenação das negociações do novo quadro europeu, nomeadamente com a representação portuguesa nos diferentes órgãos do Parlamento Europeu. Muito obrigado.